Fala aí, galera, meu nome é Patriota. Ladies and gentlemen, estamos aqui para mais uma maratona together. É dia de gravar Patriots no Overwatch Competitive. E vamos começar aqui, eu dei uma aquecida no modo de treinamento durante uns 15 minutos. Eu não fiz muita coisa. Uma coisa que eu vou falar num vídeo com vocês agora, acho que eu vou falar a respeito disso numa cookplay, é que o pad do meu mouse já está gasto. Ou seja, eu tenho que comprar o mousepad o quanto antes. Mas vamos lá, vamos ver o que a gente consegue fazer. A gente tá balanceado isso aqui, hein, Blizzard? Tá balanced! Mas vamos lá. Ana is back in business, né? Turret na direita. Já era. Eu vou subir. Boa. A galera tá na merda em cima. Já era. Eles não têm cura nenhuma. Linda time. Que isso? Who's with me? Avança que a gente tem. Calma que a gente não consegue chegar tão rápido aí aqui no suporte. Chegamos. Tem uma Kree lá, hein? Uma Kree low. Quebra-diva. Soldado em cima. Tô na merda atrás, time. Cura nós aqui. Vou mandar um Dead Eye da plataforma, o Dead Eye voador. Opa, é grupo. Pesar tudo de uma vez e dar um áudio. Só fala quando você for que a gente... Ih, calma aí que eu errei a plataforma, tá muito rápido. Aí, tô indo lá pra esquerda. Legal. Mata o Zima, pode ir, ó. Ah, não acredito nisso. Então já era. Tava todo mundo escondido na hora que eu dei o Rhinon. Tomei a famosa peba. Ah, não, vamos fazer no boi. Ele só tem um boi aqui, ó. Vamos esperar. Tem outro defensivo, só de exaltar o Zertat. Ah, não, só no boi. Vai ser de novo. Tô na merda, time. What the fuck? Tá ganhando. Caiu ela. Ana. Ana me slipou. Ana low. Boa. McCree. Tiva low. Ponto, time. Tô mal, vou cair. Acho que a gente tem que refazer aqui. Cara, como é que a gente não pegou, mano? Ah, não, tem que me dar... Tem uma Tracer atrás, tem que tal.
Eu vou cair. Boa. O macaco tá no pack de 250 ali dentro. A gente não pegou, mano. Vamos refazer, time. Nossa, eu queria ter soltado esse Dead Eye. Aquela hora era pra gente ter pego pelo menos duas vezes o ponto ali. A gente podia divear com o Winston Reinhardt, que avançava também, bem rápido assim. A gente fazia nano. Nano Mercury. Eles têm Gend agora? Nossa senhora! Desci, desci. Um instalou. Um instou em mim. Um instalou. Nossa, apertei sem querer. Não, até bom se foi isso. Não, mas foi sem querer. Foi sem querer, literalmente sem querer. Ah, meu Deus, cara. Eu vou pegar, em menos de um minuto eu pego. Mata ele, mata ele. Zen vai cair. Gend low. Cai. Nossa, cara, de novo eu esbarro nesse botão, cara. Tá, vocês estão sem healers aí. Tá 2x5 aí. Ah, recuando vai lá. Ou morre. Caralho, mano, de novo eu esbarro nessa porra. Gente, down. Ah, boa, né? Tracer low. Diva atrás, diva atrás, diva atrás. Diva low, boa. Bora, time. Boa. Ah, não acredito nisso. Mercy ficou... Puta que o pariu, cara. Boa, boa. Winston low. Tracer low, Tracer down. Winston. Diva, Diva. Tô na Diva. Diva sem match. Gente. Diva low, Diva down. Gente sem match. Gente no match sem match. Eu tô na merda. Tracer low. Ana low. De Ana. Caralho, pegou no Winston, mano. Tracer low. Boa. Ah, eu atirei nessa porra agora, hein. Vai se ferrar. Lindo, time. Tava esperando o Gend dar o refletir ali agora nessa ult ali. Eu tinha que ter soltado logo. Eu segurei um tempo e ele conseguiu sair. Eu achei que ele ia refletir na minha cara. Gend ficar assim na tua frente, assim, ó. Vai refletir. Eu ia tirar essa skin, mas essa skin tá boa, mano. A gente tá dando uns tiros balas, bolados. Ai, ai. Pode fazer. E o time tá se comunicando, né? Quem é que tá no voice chat? A maioria tá. Tá faltando o Reinhardt e o coisa. Só tá faltando o Duo no voice chat, né? Eu achei que tava todo mundo. Pois é. Teve uma hora que a Ana deu o nome em mim, era. Pra ter guardado pro LoL. Né?
Qual time você tá mesmo, Echo? Oi? Qual time você tá mesmo? Eu jogo na zona, então. Ah, é na zona. Na zona? Como é que é o nome? Zoning. Ah, Zoning. Tá. Entendi. Zoning Game. Legal. Caraca, mano. O Macri tá com defeito. Traz essa aura aqui. Traz a aura aqui, Skull. Não vai trazer. É, esquece. Ih, tá acabando a bateria do meu fone. Tem uns Genji em cima, Diva na loucura. Diva metade em cima. Queria merda, tô game. Diva low. Genji em deck. Linda time, a gente perdeu nossa Mercy, hein. Dá pra ir pra cima, eles estão sem, velho. Leva esse Genji. Genji low. Vem, mata um hoje. Ana low. Tiro meca. Tem a Tracer passando? Eu ouvi a Tracer. Mercy, qualquer coisa grita. Tracer na esquerda. Vê se passou no passo da por cima. É, eu vi. Caraca. Muito, muito louco. Ninguém tem ideia. Nossa, Genji muito louco. Filha da puta. Como é que eu não regalo? Ah, filha da puta, me achou, cara. Acho que eles vão pegar. Pegaram, time. They are taking our point. Throw to them. Easy. Nossa, tinha um Genji em cima de mim. E aí tem cura? Tem cura? Não. Fudeu, time. Morreu muita gente. Mercy caiu. Eu tomei um pick-off ali, cara. Eu não vi o Genji em cima de mim. Pior que fui ajudar, eu tomei stuck, mano. Prepare your defenses. Select your hero. Cara, o primeiro ponto foi muito bom, cara. A gente defendeu muito bem. Eu vou manter uma crise. Justice ain't gonna dispense itself. Caralho, cara, é só eles pegarem esse ponto. Puta que pariu. Caraca, a gente tinha que manter, tinha que ter um simetro, eu acho, cara. Pra ter um escudinho pra... Se a gente perder uma pessoa, acabou. Attackers incoming in 30 seconds. Chance. Much obliged. Damage increase. Let me get you.
Tá ligado na Tracer, que ela provavelmente vai querer ir pro Fox. Uhum. Eu tô mais na backline aqui atrás. Ah, é isso aí. Pelo menos eu tava ali atrás, né, antes. Vou só dar os tiros iniciais aqui. Jogando no high ground. Recuei já. Jogando o menino do ponto. Jogo. Quem de low, Tracer low, tudo low, cara. Winston low. Eu vou cair, time. É GG, caiu todo mundo. Oh, boa, cara. Foi da hora. Porra, cara, aquela... Podia ter acontecido aquilo, cara. Porra, isso foi a jogada da partida? Tá louco, mano. Mas foi boa a partida, cara. Eu não achei ruim, não. Achei muito boa. Agora, a gente vacilou na defesa, cara. Eles vieram tentar me ajudar no pick-off que eu levei ali e acabou desencadeando a porra toda. Aí ferrou tudo. Ferrou tudo de vez. Não tinha como. A gente tava com 85. 3885, acho. Onde é que a gente vai? Pelo menos a gente não perdeu muito. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu achei que eu ia jogar até meio estranho de uma cria agora, por ser a primeira partida do dia que eu tô gravando. Mas não. Foi boa. Foi boa até. Eu achei um pouco desbalanceado a forma como tava o time, certo? Em questão de SR. Só que o time tava jogando bem, cara. O time não tava jogando mal. Pelo menos era a impressão que eu tive. Mas é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixe seu comentário embaixo dizendo o que você achou desta play aqui. Chama no canal se não é inscrito pra ver o vídeo e a gente se vê no próximo episódio. Valeu!